Olha, moçada, aqui que eu vou ter sério depois. Mais uma, foda-se. Tu aqui passes tipo o X1 e os campeões. Vamos deixar aqui a ver e já vendo. Isso é que é brutalidade. O vídeo é. Pessoal, voltámos aqui. Estamos aqui a ver o Jorge Costa contra a AKRP.
Jorge Costa estando a dar 4-0, pessoal. Estando. Vou começar a relatar o jogo. Jorge Costa tem a bola. Vai pela baliza. Muito risco, muito risco. Há quem arrepende que trava a bola. Muito risco. Jorge Costa vai. Vai. Golo! Pessoal, espero que tenham gostado do meu relato e agora vamos continuar a ver. Heatwave versus Heatwave. Paneleirote versus Paneleirote. Oh Rui, como é que tu estás a levar 5-1? Estás a levar tanto como o Jorge me dá? Olha, opa, e agora só isto. Mas a Renalda é isto e depois eu vou controlar a bola com a parte de ficar. É novo. Só para quem não sabe, o Jorge vai me zoar aquela Mr. Discalc e aquelas roubas e isso que eu sou. Pois é. Mais Jorge. Olha os palavrões. Os preços das coisas mudaram. Até Bela mudou. Ei, hey, fake! Olha, para lá que são a Wakela, Split Stream 1-6, o Labirinto 1-4, Biomassa 14 e Tuave 18-19, Exed 27-28. E agora? As rodas do Jorge valem de 60 a 70. Update 8 de Fevereiro. As rodas do Jorge valem 60 a 70, Jorge. Continuam a ser, acho que é o item mais caro. É. Não acho. E o Black Market do Jorge também não é o mais caro. O Jorge está a usar um Dominus. Muito caro também, muito caro. Voluntário. Oh Jorge, o teu Heatwave é certificado? É, Striker. Não marco? Ok, eu não marco. É Striker? Não marco. Não vou desistir. Anda. Mete lá, não sei como. Pessoal, foi assim, muito fixe. Foi assim.